É, pois é, né, Guga? O assunto do dia hoje é a elevação da taxa de juros para 9,25% ao ano. O movimento era esperado e, inclusive, bem comentado pelo mercado, mas sempre gera repercussão. Como é que você vê essa sétima elevação seguida, Guga? Podemos ter algum estresse no mercado por causa disso? Bom, acho que a gente já está enxergando esse estresse no mercado nesses últimos meses, né? A resposta ontem das varejistas, olharmos aí Magazine Luiza caindo 10%, sendo que foi uma das queridinhas do mercado nos últimos anos, tá? Não podemos esquecer disso. Eu acho que foi uma das ações mais comentadas, né, nos anos de 2019, 2020, e ainda surgia, né, um resquício aqui em 2021, agora sendo comentado ao contrário. Mas enfim, então estamos vendo, né, o mercado sofrer correção. Talvez a percepção dessa pressão de venda, de realização de posições, ela é uma derivada, né, muito do... De novo, né, parece até um pouco repetitivo, todas as manhãs eu aqui no pre-market está falando isso, mas os fundos multimercados, né, estão aí, continuam zerando suas posições e fazendo essa pressão vendedora acontecer com, de certa forma, com uma intensidade cada vez maior naqueles setores que se tinha uma expectativa muito grande de que uma retomada, um crescimento de Brasil iriam performar muito bem. Então, na verdade, isso é como se fosse o stop, né? O pessoal que fala que fundamentalistas não stopam, né? Para mim, o movimento que nós estamos tendo aí é o stop desses grandes players aí saindo de suas posições de bolsa. E como é que está a sua projeção para o dia de hoje? Será que aí nós vamos ter 6 dias seguidos de alta? Vamos ver. Deixa eu mostrar aqui para vocês o que eu estou enxergando aqui no mercado, tá? Antes de mais nada, Daniel, o que nós precisamos entender foi essa movimentação que nós tivemos, onde, se nós pegarmos aqui como referência esse movimento aqui, que estou marcando nessa linha vermelha, esse movimento de baixa, que foi entre os dias 25 de novembro e o dia 30 de novembro, essa é a minha referência para poder fazer as projeções de alta. E a minha projeção de alta é que nós podemos sim ver a nossa bolsa continuar o movimento até a região de 111 mil pontos no primeiro momento. Quando eu olho para o Ibovespa, né, olhando para aquela visão mais um pouco mais afastada, né, quando eu olho para o Ibovespa com a atualização do gráfico no diário, eu percebo que de fato, né, tem espaço para ir para a região entre 111 e 113.500, é o número que eu já vinha falando, né, e tenho essa expectativa já há um bom tempo. E acho que no curto prazo aqui, o que vale notar, né, é que o mercado ele não conseguiu ter sequência nesse processo de alta. Ele parou aqui numa expansão de 1,27% daquela movimentação de baixa. É uma pausa. Ao meu ver, eu acho que a gente tem mais chance de continuar a movimentação de alta do que uma queda mais intensa aqui, pelo menos agora no primeiro momento. Tá? Mas, havendo uma queda, Daniel, o que eu estou imaginando aqui que possa acontecer de movimentação de queda, até onde eu acredito que o mercado possa cair, né, agora no curto prazo? Bom, existe um cenário de queda saudável, tá, que seria uma correção até a região aqui, voltar para os 106, entre 106.500 pontos e 106 mil pontos. Tá? Isso seria um ajuste saudável. Tá? Agora, abaixo desse nível de preço, eu começo a me preocupar e aí, né, podemos sim voltar a ver, né, o mercado entrar numa situação de estresse muito forte e aí, quem sabe, voltar lá para a região dos 101.500 pontos. Tá? Mas o cenário, por enquanto, que eu estou tendo é estar subindo, arrastado, com dificuldade, mas ainda tem espaço para subir pelo menos ali para os 111 mil pontos.